pessoal, o que vocês acharam do clipe de Amor e Titanic? Eu tô muito feliz com os comentários, com as mensagens que eu tenho recebido. Tão feliz que eu e os meus parceiros da Edifier resolvemos presentear alguns de vocês com algo que eu particularmente uso muito e amo. Que são esses fones maravilhosos da Edifier. Esse daqui é o W800. Ele é um fone Bluetooth para que você possa escutar Amor e Titanic numa qualidade muito melhor. Vai rolar sorteio de 3 fones desse no meu perfil do Instagram, então se você ainda não me segue, procura por Sal Lopes Oficial e fica atento aos próximos posts. Ah, e o primeiro sorteio começa hoje, então se você quiser ter mais chances de ganhar, é só assistir ao clipe de Amor e Titanic e ficar atento aos detalhes. E você também pode escutar Amor e Titanic nas plataformas digitais, é só clicar no link da descrição, ok? Um beijo!